Querido Jesus, eu te louvo, eu te louvo. O poder de Deus está passando neste corpo, o poder do Espírito Santo. Eu te louvo, Jesus. Não é pela força, não é pelo poder, mas é pelo Espírito Santo. Olá, meus irmãos e irmãs. Sejam bem-vindos ao canal Vinícius Siqueira. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal e não esqueça de ativar o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal, para te abençoar. Vamos a mais uma palavra do Senhor. Eu só peço que você esqueça de que há pessoas aqui. Esqueça que há mais alguém aqui neste santo santuário. Esqueça que há mais alguém aqui. Receba dele aquilo que você buscou. E no minuto que você souber que foi curado, exatamente esse minuto, você deve a ele vir à frente e dar testemunho sobre isso, sobre o que ele fez por você neste momento. Não venha à frente para receber oração. Sentado aí, receba isso. Eu repreendo toda sinusite. Enquanto eu pregava, alguém à minha esquerda que tinha sinusite por anos, naquela parte do auditório, e foi instantaneamente e completamente curada nesta parte do auditório, naquela sessão bem ali. Houve cura de sinusite por aqui nessa sessão do auditório. E perto dessa pessoa, havia outra com artrite nos ombros. Você está nessa seção do auditório. Você não está consciente da cura. Você não está consciente da cura. Levante esse braço agora. Alguém por aqui. Você perceberá que o braço foi completamente curado. Completamente curado. Essa pessoa, por favor, venha à frente. Cada vestígio disso se foi. Cada vestígio se foi em um minuto. Neste minuto, ombros foram curados nessa mesma sessão. Também bursite. Bem por aqui, houve cura de bursite enquanto eu pregava. Venha rápido, há outra cura de bursite aqui. Você não está ciente da cura, mas o braço foi completamente relaxado. Levante-se. Onde você está? Balance-o, querido, mais forte que puder. A doença foi completamente embora, foi uma cura instantânea. Venha rapidamente, se puder, por favor. E o poder do Espírito Santo também passou por esta pessoa que tinha uma fratura. Em algum momento você fraturou o tornozelo. Você está nessa sessão e o tornozelo estava rígido. E você perceberá que ele foi completamente relaxado. Nenhum de vocês estão cientes do fato que foram curados. Foi apenas o poder e a presença do Espírito Santo que veio sobre vocês. E ele continua fazendo. Alguém atrás de mim aqui. Alguém com problema na coluna. Bem atrás de mim. Você teve um problema na coluna, tanto que eu posso dizer que o disco invertebral foi rompido. Saia pelo corredor e venha rapidamente. Houve cura de câncer enquanto eu estava pregando. Houve cura de câncer. Onde você está? Aqui vem uma cadeira de rodas vazia. Venha, venha. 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 Eu estou tão feliz por você, querida. Querido Jesus, eu estou tão feliz pelo poder do Espírito Santo que passou por este corpo. Eu estou tão feliz por você. Ah, o poder do Espírito Santo está passando por este corpo. Ande pelo palco. Vá, ergue suas pernas. Vamos, querida, levante-as no alto. Levante-as, vamos. Vamos. Vamos, vamos. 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 Há alguma dor em seu corpo? De onde você é? Alexandria, Louisiana. Governador, Louisiana. O Dr. Clifton Harrison que te enviou. O médico te enviou para cá.
Os médicos estão enviando seus pacientes. Dê ao médico uma grande salva de palmas. Querido Jesus, eu te adoro, pois o poder do Espírito Santo passou por este corpo. Nós te louvamos, nós te damos honra. Vá em frente, não há nada de errado com você. Vá em frente, vá em frente. Aplaudam-na. Querido Jesus, maravilhoso, eu te adoro. O que temos aqui? Artrite reumatoide, você está super assustada. Venha cá. Venha cá, estava todo sobre o seu corpo. Quantos anos você teve? 11 anos, não chore, querida. 11 anos. Levante seus braços. Você foi curada enquanto eu pregava. Curve-se agora. Apenas curve-se. Faça o que não conseguia. Abra suas mãos. Feche suas mãos. Você mal pode acreditar. Erga suas pernas. Mais alto. Você mal pode acreditar. Que igreja você frequenta? Qual igreja? Uma presbiteriana. Fique na ponta dos pés agora mesmo. Você não conseguia fazer isso, certo? Ela disse que não conseguia fazer por anos. Essa mulher por anos não ficava na ponta dos pés. Faça de novo. Faça de novo. Faça de novo. Ela disse, meu marido e eu somos presbíteros na nossa igreja. Essa igreja presbiteriana nunca mais será a mesma depois de hoje. Isso, faça de novo. É algo que você não fazia por anos. O seu marido está aqui? Vamos chamá-lo. Venha, venha. Ele já está vindo. Venha, venha. Deixe-me apresentar os dois presbíteros presbiterianos. Você esperava isso? Confesse, confesse. Vamos. Você realmente não esperava por isso. Quantos quilômetros vocês percorreram? 966 quilômetros, só de vinda. Querido Jesus, junto com esta cura maravilhosa, Deus conhece os presbiterianos. Ah, se o resto dos membros da igreja pudessem vê-la agora. Eles não seriam mais os mesmos. Isso, vá até lá. Vá em frente. E sem dor. Isso, continue andando. Segure a bolsa dela. Vocês homens às vezes são tão devagar. Continue. Abra suas mãos. Apenas abra suas mãos. Abra e feche-as. Feche-as. E por 11 anos, querida, curve-se. Curve-se completamente. Vem aqui, estou tão feliz por você. Ninguém entendia o seu sofrimento. Obrigada, querido Jesus, apenas obrigada. A única coisa que posso dizer é obrigada. Querido Jesus, faça algo por ele. Você tem que acreditar quando isso acontece com um membro da sua própria família. Querido Jesus, apenas obrigada. Vá e pegue sua esposa e desça e vá em frente. Aplaudam-nos. O que temos aqui? Balance-o. Balance-o mais forte que conseguir. Jesus, eu te adoro, eu te glorifico. E o que temos aqui? Um quê? Aqui está um tornozelo que estava fraturado. Você pode mexê-lo agora. Continue mexendo, querida. Jesus, eu te louvo, eu te adoro. O poder do Espírito Santo passa por este corpo. Aqui está outra cadeira de rodas. Sempre me alegro em ver uma cadeira de rodas vazia. Essa senhora teve câncer e ela não consegue andar por 6 anos. Ah, a glória que está nessa mulher. Os médicos tinham dado a ela apenas 6 meses para viver. E ela disse que os 6 meses estão quase terminando. Você viverá mais do que algum desses médicos, eu te digo. E ela não andava por 2 anos.
Essa mulher não andava por 2 anos. Ande até o outro lado. Vá em frente. Olhem, olhem. Lembrem-se de algo. Há músculos. Há partes neste corpo que não foram usados por 2 anos. Levante suas pernas ainda mais alto. Mais alto, mais alto, mais alto. Continue. Até o outro lado, de novo. Continue, continue. Continue, levante-as, continue. Continue. Vire-se, venha, venha. Querida, de onde você é? Onde? Quão longe é daqui? Ela não sabe, mas cerca de 48 quilômetros. Você vai à igreja em algum lugar? Onde vai? Ela não conseguia ir à igreja por muito tempo. Sua misericórdia. Oh, a misericórdia do Senhor Jesus Cristo. Oh, a misericórdia, a misericórdia. Se apenas pudéssemos entender a misericórdia do Senhor Jesus Cristo. Não somos dignos, não é algo que trabalhamos para ter, é a misericórdia. Se não vemos nada mais neste santo santuário, permita-nos ter um vislumbre da misericórdia e da graça do Senhor Jesus. Quem está com você, querida? Várias irmãs que estão aqui. Venha cá. Ela é sua cunhada? Uma cunhada. Você está maravilhada com isso? Você estava esperando por isso? Bem, eu escrevi uma carta. Eu te vi em Dallas, em 2 cultos. E, senhorita Kuhlman, eu simplesmente amei o seu ministério. Eu fiz toda a minha família se interessar por você. Eu acreditava que Deus nos curaria. E Jesus nem quer que você termine a frase. Vocês não entendem. Essa é a grande hora da igreja. Obrigada, Deus. Vai, desça aqueles degraus. Desça os degraus. Enquanto a sua cunhada ainda está ali. Continua, continua. Desça aqueles degraus. Vá em frente. Uma mulher que não andava mais de 2 anos. E lá vai ela. Vire-se, volte para cá. Venha. Vamos, vamos. Vire-se, ande de volta. Alguém a pare, traga de volta para cá. Venha, venha. A força física dela por si só, eu quero dizer. Há possíveis... Há músculos. Olhe para isso, você tem que admitir que foi Deus. Vá em frente, continue, continue. Continue. Dê a ela uma grande salva de palmas. Disco rompido, curve-se agora. Apenas curve-se. E sem dor. Curve-se de todas as maneiras possíveis. Disco rompido, de todas as maneiras. Com mais força que isso, faça o que você não conseguia fazer. Apenas curve-se completamente, não há dor. Lembre-se novamente, se houver um membro que é médico, qualquer pessoa, sinta-se perfeitamente livre para subir aqui e examiná-la. Qualquer um. Faça agora o cálice para sempre. Querido Jesus, eu te agradeço pelo poder do Espírito Santo. Ah, essa unção está curando colunas. Qualquer pessoa neste lugar com problema na coluna vertebral. Às vezes eu acho que você fica tão encantado com isso, com o que acontece. Eu sei que é maravilhoso. Eu fico maravilhada também. Mas às vezes você esquece. Você esquece. Você esquece. E a bênção está sobre você. Você esquece. Você fica tão interessado. E enquanto essa unção está curando colunas, há alguém aqui usando cinta. Há alguém aqui, bem na minha frente.
Bem ali no centro, bem ali. Você está usando uma cinta. Tire essa cinta, você descobrirá que foi completamente curado. Eu quero que cada pessoa nesse lugar, cuja unção está sobre a coluna, levante-se, cada pessoa neste auditório, levante-se agora mesmo. Todas as pessoas com problemas na coluna. Você veio orando por a cura de uma condição da coluna. Não fique aí parado olhando para mim. Vire-se para que não me veja. Não olhe para mim. Apenas curve-se. Curve-se agora mesmo. Apenas curve-se completamente. E não fique aí sentado depois que foi curado. Venha. Há um homem bem ali que foi completamente curado. Bem ali. Tem outro bem ali. E tem um bem aqui. Venha pelo corredor se puder. Venha rapidamente. Venha rapidamente. Apenas venha rapidamente neste mesmo segundo. Eu sei o que você está esperando. Você deve ser metodista. Venha, suba aqui o mais rápido que puder. Eu sei que eles ainda estão vindo. Venha o mais rápido que puder. Eu sei que é um homem ali parado. Você nunca vai conseguir nada se ficar parado aí, Senhor. Nunca. O que está esperando? Saia pelo corredor. Venha. Saia pelo corredor. Venha o mais rápido que puder. Venha assim que descobrir. De quem é essa cadeira de rodas? De quem? Você nunca saberia. O que temos aqui? Essa mulher não conseguia andar por 16 anos. 16 anos? Artrite? Incline-os agora mesmo. Apenas incline-os. Agora o outro também. Alguém está sendo abençoado. Apenas incline-os agora. Incline-os novamente. Caminhe comigo. Venha. Apenas caminhe comigo. E levante-os. Apenas levante-os. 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 Você sabe como é isso para essa mulher estar caminhando depois de 16 anos? Você sabe como é isso para ela? Dê ela uma grande salva de palmas. Querido Jesus, obrigada. É isso que podemos dizer. É apenas obrigada. É tão emocionante. É tão emocionante ver o poder de Deus em ação. É tão emocionante ver essas cadeiras de rodas vazias. Estamos tão felizes por ela. Você acreditou que andaria? Você acreditou nisso? Ela disse, eu apenas criei em Deus. Quem a trouxe aqui? A Universidade Oral Roberts. Eu participo de atividades lá. Sério, querida? Sou grata por estar lá. E você tem o direito de estar. Levante-os novamente, levante-os novamente. Continue levantando, levante, continue andando. Vá em frente, continue andando, continue. Maggie, o que está acontecendo? Ela está fazendo barulhos. Venha, suba aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui, venha. O que está acontecendo aqui? Você aí também está fazendo barulhos. O que houve? A minha coluna estava quebrada. A sua coluna estava quebrada. Eles disseram que não podiam fazer nada, mas olha eu aqui. Eu não me importo quão barulhenta você fica. Curve-se. Isso, curve-se. De todas as formas possíveis, faça tudo o que não conseguia fazer. Isso está acontecendo agora. Isso é o agora. E deveria estar acontecendo em cada igreja da América hoje. Deveria estar acontecendo em cada igreja. Dani, ajude-a. Com quem você está, querida? Arrume seu vestido. Quem está com você? Quem está com você? A sua nora. Chame-a aqui. Vamos. Venha. Ela vai vir? Qual igreja você vai? Em Sand Springs. Bom, Deus abençoe. E os médicos disseram que não podia fazer nada por você. Você é a nora? Você está assustadíssimo?
O que você acha? Sua sogra perdeu a cabeça, não é? Querido Jesus, eu oro para que ela caia só por precaução. Pega sua nora e vá para baixo, vá em frente. Dê a elas uma grande salva de palmas. O que é isso? Essa mulher estava na cadeira de rodas. Ela tinha artrose e não conseguia andar por 10 anos. Jimmy, qual é a cadeira de rodas dela? Sério? Quem está com a senhora? Quem? É parente? Ou apenas a trouxeram? E de onde você é? Você está com ela? Você a trouxe? São amigas. Ande para lá. Mostre-os quão bem você está andando. Não se confunda com as linhas. E lá vai ela. Lá vai ela. Diga às pessoas. Ela trabalha na casa de repouso onde eu trabalho. E a única vez que eu vi andar foi com muletas. Você nunca viu andar a não ser com muletas? Sem muletas. Ela andava tipo assim? Não é um andar? Tipo bamboleando. Venha. Venha, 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 venha. Comece a andar. Você nunca viu andando assim? Você nunca viu andando assim? Você nunca? Vá. Continue, continue. Você nunca viu andando assim? Você jura? Venha. A nutricionista, minha chefe, está aqui. Senhorita Morgan. Ellen Morgan. Você bem aí? Venha. Bem ali, ela colocou as mãos assim. Ela está chocada que eu a chamei. Onde você está, Ellen? Acene aí. Venha, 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 venha. Ela é a sua chefe. Ela é uma nutricionista. Em qual hospital? Casa de repouso, Leisure Village. Uma casa de repouso. Eles trouxeram você de uma casa de repouso. Nos últimos 2 meses, ela só me ouvia. Nos últimos 2 meses, ela se preparava para esse culto. Ela sabia que ia ser curada. Ei, você. Você nem sonhou. Mas você conhece essa senhora também, tudo sobre isso. E é tudo verdade. Oh, dê a elas uma grande salva de palmas. Eu estou tão feliz por ela, e você não está? O pastor dela pediu que viesse. Quem é o pastor dela, você sabe? Quem é? É da Igreja Ortodoxa Grega. Você sabe como Deus é realmente. Ele é maior do que a teologia humana. Ficamos tão cheios de teologia, sabe? Meg, você aqui? Ah, isso é tão emocionante. Você conhece também? Isso não é belo. Aqui está outra pessoa da casa de repouso. Sério? Você a conhece? Vá lá atrás dela. Você conhece ela também? Vá até ela. Isso, muito bem. Desde quando? Essa mulher disse, eu a conhecia desde 1950. Vá em frente. Atravesse até lá de novo. Vá em frente. Apenas mostre quão bem você anda. Olhe. Olhe, isso mesmo. Como uma jovem menina. Isso mesmo. Aqui é mais uma. Vá em frente. Vá até lá. Vá em frente. Lá vai ela. Até lá, isso mesmo. Isso mesmo. Vejam, vamos esvaziar essa casa de repouso. Nosso culto não é longo o suficiente para isso. Oh, vejam isso, se abraçando e se beijando. Vocês não gostariam de frequentar igrejas assim? Essa é a maneira que deveria ser. Continuem. Enquanto vocês terminam aí, o que é isso, Dino? Câncer terminal. Quer dizer que não há dor.
Jesus, agora mesmo, pelo poder do Espírito Santo, repreendemos esse demônio do câncer em nome de Jesus. Literalmente, repreendemos esse demônio do câncer. A outra cura de câncer agora mesmo, onde quer que seja. A outra cura de câncer. Assim como o poder do Espírito Santo passa por este corpo, o que é? Outra? Jesus, nós te louvamos e o que o poder do Espírito Santo passe por este corpo. Há alguém aqui entristecendo o Espírito Santo. A pessoa está usando uma cinta. Alguém está entristecendo o Espírito Santo e há uma cinta neste corpo. Onde você está? Tire essa cinta. O impedimento é tremendo, está na sua cinta. Onde você está? Tire isso mesmo, o mais rápido possível. O que aconteceu com você? Pode ir, está tudo bem. Bem, as meninas estão prontas para irem. Lá vão elas, tudo certo. Vão em frente. Lá vão elas. Eu acho que isso é maravilhoso. Eu acho que isso é glorioso. Lá vão as meninas, aplaudam elas. E o que temos aqui? É um garotinho que tem distrofia muscular por 2 anos. Ele nunca correu na vida. Durante a sua pregação, ele saiu correndo. Ele correu pelo corredor enquanto você estava pregando. E ele correu pelo salão. Eu nunca o vi correndo antes assim toda a minha vida. Quantos anos ele tem? Corra, querido. Ele é seu neto. Corra. Mostra-nos quão bem você consegue correr. Vamos, vamos. Corra, corra, corra. Vamos, vamos. Vamos, corra. Mostra-nos, seu avô, como você consegue correr. Vamos, corra, corra. Ele é o seu neto. E você não o viu correr. Distrofia muscular. Ah, isso é ótimo! E o seu avô não consegue acreditar! O seu avô não consegue acreditar! Corra bem rápido e mostre a eles! Vá em frente! Bem rápido! Continue bem rápido! Corra rápido! Aqui vem ele! Quantos assumem que Deus que pôs as mãos? Quem? Aqui está a avó segurando a chupeta. Isso é maravilhoso. Você vê? Você vê que há alguns degraus bem ali? Há alguns degraus bem ali. Você vê esses degraus bem ali? Você vê eles? Corra até os degraus e mostre ao seu avô quão rápido você consegue correr. Corra mais rápido. Mais rápido. Isso mesmo. Desça. Isso, desça. Vou esperar por você. Vá em frente. Eu vou esperar por você. Isso, venha, venha e corra de volta. Venha. Vire-se. E corra de volta. Vamos. Vamos. Corra, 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 corra. Se apresse. Venha. Agora corra. Corra. Querido Jesus, nós dedicamos essas vidas a você para serem usadas para a sua glória. Eu dedico a vida desse jovenzinho a você. Esta vida será separada. Essas coisas não acontecem simplesmente. Elas não acontecem simplesmente. Isso é tudo é parte do plano de Deus. Nós agradecemos, Jesus. Desça e dê a Deus louvores. O que é isso? 2 anos atrás, ela tinha pés tortos, ela teve pés tortos por toda a vida, e você teve um caso de bócio. E faz quanto tempo? Todo esse verão, isso me preocupou. E ela é o que sua? Ela é minha filha, ela tem 12 anos, e ela foi curada do quê? De pés tortos. Onde? Há 2 anos, no centro cívico, nós fomos para o hospital. Quando estavam aqui, em Tulsa, 2 anos atrás, em Shreveport, Louisiana, nós voltamos lá e o médico disse que ela tinha 2 ossos adicionados a cada pé. E ele não sabia como eles foram parar lá, aqui em Tulsa. O raio-x mostrou 2 ossos extras adicionados aos pés dela.
Mas ele não entendeu como os ossos foram adicionados aos pés dela. E ela não tinha mais dor. E ela tinha pés tortos. Ela nasceu com pés tortos. Eles disseram que seus pés estavam virados para cima. Em algum momento durante o culto, quando estávamos aqui há 2 anos, e vocês voltaram ao médico, e o médico disse que mais 2 ossos foram adicionados. Eu posso te provar que eu não tenho nada a ver com esses milagres. É a primeira vez que eu fico sabendo disso. Isso é Deus. Ande até lá, querida. E quer dizer que os pés dela estão simplesmente perfeitos. Querido Jesus, cada traço desse bócio se vá. Vá em frente e dê a Deus todo o louvor. Tem tanta coisa acontecendo aqui. Dino, o que é isso? Curve-se agora mesmo, apenas curve-se completamente. O poder do Espírito Sagrado passa por este corpo, nós te louvamos. Alguém aqui, eu sei que a glória está nesta mulher. Tem tanta coisa acontecendo que eu não consigo entender tudo. Alguém aqui voltará a enxergar de um olho, eu não sei onde você está. Alguém vai voltar a enxergar de um olho. A visão está começando a voltar desse olho. Eu te dou louvores, eu te dou glória. O que é isso? Esta é a cadeira de rodas dela? E você não sente mais dor? Levante os braços agora. Você não conseguia? Coloque-os para trás. Balance-os mais forte que puder. Apenas balance-os. Balance-os. Faça tudo o que não conseguia fazer antes. Curve-se. Curve-se. Faça tudo. Levante as pernas. Levante-as. Ande até lá. Ande. Ande até lá. Continue andando. E você não sente dor. Sem dor. Ela está morrendo de medo? Levante seus braços. Levante eles de novo. Querido Jesus, o poder do Espírito Santo passa por este corpo. O que é isso? Curve-se agora, apenas curve-se. Você não sente dor. Nós te louvamos, maravilhoso Jesus, nós te glorificamos. O que é bem aqui? Nós repreendemos esse demônio do câncer no poderoso nome de Jesus. De quem é essa cadeira de rodas? Tudo bem, eu vejo esse, mas o que é esse caso aqui? Completamente paralisado? De qual perna? De onde você é? Um padre episcopal. Levante as pernas, levante-as, levante-as, levante-as. Agora outra. Levante-as, levante-as. Agora outra, levante-as, levante-as. Por quanto tempo? 15 anos. Levante-as agora, isso mesmo, isso mesmo, isso mesmo, isso mesmo, isso aí, isso aí, isso aí. O poder do Espírito Santo está passando por este corpo, nós te louvamos. Quando um padre episcopal mostra esse tanto de emoção, você sabe que é Deus. Vamos lá. Vamos lá, vamos. Vai em frente, vá. Vai em frente, vai em frente. Vai em frente. Vai em frente, aplaudam-no. Aleluia! Levante as duas mãos e cante. Adoro. O que é isso? Eu te dou louvores, eu te adoro, e que cada traço de sinusite vá embora em nome de Jesus. Enquanto o poder do Espírito Santo passa por este corpo, nós te louvamos. Alguém aqui está recebendo cura para a leucemia em nome de Jesus. Eu repreendo a leucemia.
Alguém recebendo cura de leucemia, se aposse agora mesmo. Esclerose múltipla em algum lugar por aqui. E o poder de Deus está nessa pessoa com esclerose múltipla. E você está em algum lugar por aí. O Espírito Santo passa por esse corpo. Eu te adoro, maravilhoso Jesus. Há também cura de hérnia por aqui. Há cura de hérnia por aqui nessa parte do auditório. Eu te adoro. De quem é isso? Sim. Ele queria dizer algo. O que você gostaria de falar? Você se lembra que eu era um jovem que sentava aqui e eu tinha sinusite. O primeiro que você mencionou. Eu apenas gostaria de dizer que, por mais que eu acredite em milagres, é preciso dar um passo de fé para avançar. Porque por anos eu adiei. E eu aguentei com isso. Eu tenho estado fisicamente inteiro, em todos os sentidos, e sim, eu sei que sinusite é apenas uma coisa pequena. Mas ainda assim é um milagre. É isso mesmo. Obrigada, querido Jesus. Nós te agradecemos, Jesus. Alguém o segure, Doni. Alguém o segure. E o que temos aqui? Há alguma cadeira de rodas? Esta aqui? Querido Jesus, eu te louvo. Eu te louvo. O poder de Deus passa por este corpo. O poder do Espírito Santo. Eu te louvo, Jesus. Não é por força, nem por violência, mas pelo meu Espírito. Qual delas é a sua cadeira de rodas? É aquela ali? Bem, então ande na direção oposta. Vá em frente. Continue. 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 Isso mesmo. Vamos lá. Levante as suas pernas. Levante-as. Vamos lá. Vamos. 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 Agora não é hora de chorar. Pelo amor de Deus. Ah, ela diz, eu estou feliz. Qual igreja você vai? Metodista? Ah, ela é metodista. Ela é metodista. Continue. E se Deus pode curar metodistas, Dr. Thomas, ele pode curar qualquer pessoa. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Vamos, vamos. Vamos. E se você vai comigo, você tem que ir mais rápido do que isso. Venha. Se você vai comigo, você precisa correr. Continue, continue. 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 Tudo que você precisa é de algo bom para comer. Vá em frente. Vá em frente, desça esses degraus e leve a velha cadeira de rodas. O que é isso? Disco rompido no pescoço. Você não tinha expectativa de nada? E por que veio? Só para passear? Eu vim trazer um amigo. Eu nunca te ouvi antes. Muitas pessoas não me ouviram. Eu nunca te ouvi antes. E não faria qualquer diferença se você vivesse e morresse sem nunca ter me ouvido. Mas é sobre ele. O disco rompido era onde? Mexa o pescoço, mexa bem com força. Está tudo bem? Sim, querido Jesus, apenas dê a ela. Tudo bem, o que é isso aqui? Essa é sua cadeira de rodas. Por quantos anos? Querido Jesus, todos os vestígios de artrite vão embora. Cada traço vá embora. Não segure em mim, senão nós duas caímos. Nós te adoramos, Jesus. Você não vai conseguir segurar ela, Doni, nunca. Nunca. Querido Jesus, apenas abençoe. Ela sofreu o suficiente. Oh, nós te amamos. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver o que fazer na próxima tentativa. Vamos lá. Ela está tão transtornada. Ela está transtornada. Você não esperava tudo isso, não? E lá vai ela de novo. Tudo bem. Não é de se admirar que na igreja primitiva eles eram acusados de estarem bêbados. Lá vai ela. Lá vai ela. Lá vai ela.
É o que eu tenho dito. Tudo o que eles tinham nas igrejas primitivas está sendo restaurado. Isso não é um reavivamento, isso é restauração. Vá em frente. Aí está o vinho do Espírito. Olha lá, lá vai ela. Se ela saísse daqui, juraria que ela estava bêbada. Vá em frente, continue, como na igreja primitiva. É isso mesmo? De quem é essa cadeira de rodas? Essa é sua cadeira de rodas? Aqui está a filha, venha cá. Venha cá, eu esqueci de perguntar se você tinha parentes ou não. Venha cá. Oh, a sua filha, ela não ficará feliz? Ela certamente ficará. Venha cá, suba aqui. Venha, venha. Aqui está a filha, bem assustada. Me perdoem aos que estão neste auditório hoje e nunca estiveram aqui antes. Vão pensar que somos todos loucos. Deixe-me te dizer algo. E vocês, repórteres que estão aqui, se não entenderam direito, não digam nada. É bem assim. É basicamente assim. Se você não entendeu, não diga nada. Não diga nada. Mas é porque eu também não entendi nada. Eu só sei que é o poder de Deus. É tudo o que eu sei. Aqui está a filha. Venha cá. Você nunca sonhou que isso aconteceria. Ah, você esperava? Quando você trouxe sua mãe. E vocês são de onde? Somos de Cleveland, Oklahoma. Não estamos tão longe de onde minha mãe ficou gravemente aleijada. Gravemente aleijada? Por quanto tempo? Por anos. Mas nesses últimos meses ficou cada vez pior. Mas por anos ela foi aleijada. Eu te digo agora, de agora em diante, é a sua mãe que vai cuidar de você. Ela foi deficiente por anos. Querido Jesus, apenas obrigada e apenas enche a sua filha. Sério, ela não conseguia virar a cabeça? Bem, vamos lá, agora é a hora. Vire agora. Balance-a. Cuide bem da sua filha. Sim, ela precisa que você cuide dela. Agora ande reta. Ela ainda está cheia do poder, ela ainda está caindo. De que igreja vocês são? Eu vou na Assembleia de Deus e ela na Pentecostal. Isso é ótimo. Então continuem indo. Vão. Vão, vá em frente. Tudo bem. Cuide bem da sua filha, querida. Olhe para ela descendo aqueles degraus. Aplaudam-na. Querido Jesus, eu te louvo. O poder do Espírito Santo passa neste corpo. Te louvamos. O que temos aqui? Esclerose múltipla. E ela disse que se ela apenas pudesse correr, ela saberia que o Senhor a tinha curado. Esclerose múltipla. Qualquer um neste lugar com esclerose múltipla não vá embora daqui hoje sem ser curado. O que quer que você faça? Essa unção é tão maravilhosa. E será a primeira coisa que os médicos perguntarão se já houve alguém curado de esclerose múltipla. Nunca houve-se um tempo no ministério quando tivemos mais curas de esclerose múltipla do que hoje. É apenas algo que é divino. Isso é tudo. Aqui está a esclerose múltipla e ela disse que se ela apenas corresse, então saberia que ela tinha sido curada. Vá em frente, continue, continua, corra, corra. Quem está com você, querida? Esta é minha filha. Eu sou divorciada e eu tenho apenas a minha filha e minha mãe está comigo. E você apontou por aqui, mas nós estávamos sentadas lá. Eu estou fazendo tratamento com ACTH intravenoso para esclerose múltipla 2 vezes neste ano. Quem é seu médico? Dr. Arnold Ungerman, um dos melhores neurologistas aqui na cidade. Dr. Robin Lubin é o meu médico diagnosticador e ambos são judeus. Talvez eles estejam em algum lugar aqui no auditório. Eles não ficariam surpresos em ver você correndo? Corra lá para baixo. Corra até lá.
Corra para lá. Corra, descendo os degraus. Mantenha os passos abertos. Por favor, mantenha-os abertos. Lá vai ela. Mantenha os passos abertos. Calça seus sapatos de novo. Isso mesmo. Vamos lá, vamos. Vamos, vamos, vamos. Aplaudam-na. Te damos glória. Nós te louvamos, maravilhoso Jesus. O poder do Espírito Santo passa por este corpo. Abençoe a filha, querido Jesus. Abençoe esta filha. Apenas abençoe-a. O que é isso? Pelo amor de Deus, ou você está aqui? Vocês querem saber? O advogado está aqui? Advogado McDermott, onde você está? Ele é um dos maiores advogados em Houston, Texas. Vem aqui, este é o maior e o melhor. Venha cá. Venha cá, esse é um dos melhores advogados em Houston, Texas. Bem aqui. Você chamou ele? Venha cá. Venha cá. Oh, como vai você? Que bom te ver. Querido Jesus, apenas obrigado e obrigado e obrigado. Meu Senhor, o que aconteceu? Esta é a Judy. É melhor que eu continue. Espero que ninguém esteja com pressa. Mas isso é apenas... Essa é a Judy. Ela estava completamente paralisada, da cintura para baixo. Completamente. Não havia movimento do corpo. É uma paralisia completa. Da cintura dela para baixo. O advogado McDermott era um dos melhores em Houston. E Catherine trouxe esta mulher. Ela é uma secretária. E eles a trouxeram aqui em uma cadeira de rodas. Esses dois homens fortes a trouxeram em uma cadeira de rodas para um dos cultos de cura no auditório do santuário. E ela era a única no camarim, depois de tudo ter acabado. E ela estava sentada numa cadeira de rodas. Eu nunca me senti tão triste na minha vida, porque dois grandes homens, aqui está um advogado e aqui está um membro da força policial, segurando ela no meu camarim após a bênção, e ela não foi curada. E então o advogado McDermott, que era um metodista sem salvação, e enquanto ela estava sentada na cadeira de rodas, no canto do camarim, completamente paralisada, eu pensei, bem, eu não sei o que fazer com essa mulher completamente paralisada, mas eu sei o que fazer com esse homem que precisa de salvação. E então eu disse, querido Senhor, eu oro para que você perdoe os pecados dele. E o capitão McBeer estava também. E eu disse, querido Senhor, abençoe o capitão. E olhei para baixo, os dois homens estavam caídos sobre o poder. E Judy estava sentada lá, completamente paralisada. E viu aqueles dois homens. E ela fez algo. E quando eu olhei, eu a vi com o pé fora daquela cadeira de rodas. E ela olhou para mim e ela estava olhando o Sr. McDermott se levantar do chão. E ela estava tão animada. E de repente ela se levantou da cadeira de rodas e percorreu todo o lugar. E ela tem caminhado desde então. Isso é glorioso. E no hotel em que eles ficaram no Century Plaza... Eles viram, é claro, esses homens empurrando ela na cadeira de rodas, totalmente paralisada. E eu te digo algo, o Century Plaza nunca mais foi o mesmo. Os funcionários nunca mais foram os mesmos. E depois de um culto, essa garota saiu correndo de um carro, dizendo, olhem, e dobrou a cadeira de rodas. Como não admitir que isso é Deus? Ou apenas agradeça. Do que você foi curada? Em que parte do seu corpo?
Você ia operar dos joelhos. Dobre-os agora mesmo, apenas dobre-os. Curve-se. Você é de Houston? Querido Jesus, não segure em mim. Eu te louvo, querido Jesus. O que temos aqui? Capitão, isso é emocionante. Isso é emocionante. Tudo mais é sem brilho, não é mesmo? Um policial. Ele está no departamento de polícia da cidade do Kansas e você está em Houston. Algum outro policial aqui quer ser curado? Querido Jesus, apenas nos abençoe e eu oro pelo poder do Espírito Santo. E você está bêbado também. Qual o problema, capitão? Eu não sou atingido assim há muito tempo. Ah, isso é poder, capitão, sabe? Ele é do departamento de polícia da cidade do Kansas. Querido Jesus, agora nós repreendemos esse câncer. Pelo poderoso nome de Jesus, nós repreendemos este demônio do câncer. No poderoso nome de Jesus. Liberte esse homem. Ele sairá deste santuário completamente liberto deste câncer. E nós nos rendemos. Não perca suas chaves e sua arma. Isso é real. Sente alguma dor? Pressione com toda a força que conseguir. Com toda a força que conseguir. Mais forte ainda. Sem dor. Com força de novo. Sem dor. Faça tudo o que você não conseguia fazer. O mais forte que conseguir. Você não sente dor. Querido Jesus, obrigado. É tudo o que podemos dizer. 1 milhão de obrigados. Vá em frente e entregue a Deus todo louvor. Cuidem-se, capitão. O que é isso? Quanto você conseguiu enxergar? Apenas sombras. De qual olho você enxerga? Coloque sua mão sobre ele. Coloque sua mão. Você consegue ver minha mão? 5. Quantos agora? Nada. Quantos agora? 2 dedões. Quantos agora? Eles estão atrás de você. O que é isso? 1 dedo. Quantos agora? 10. Quantos agora? 1. Quantos agora? 4. Quantos agora? 2 indicadores. Quantos agora? 1 dedão. Ela acabou de chegar com seu olho direito. Desce e dê a Jesus todo louvor. O que é isso? Esse jovem teve uma lesão no pescoço que causou alguns problemas nas costas e agora ele recebeu a cura. E o que foi? Foi as costas ou o pescoço? Você quebrou o pescoço. Curve-se agora mesmo. Não há nada de errado com as suas costas ou pescoço. Eu te entrego louvores, maravilhoso Jesus. O que é isso? Na cadeira de rodas dessa mulher, ela quebrou o quadril e o osso quebrou por conta do câncer nos ossos. Você está com ela? Conte às pessoas. Seu quadril quebrou como resultado do câncer nos ossos que está desintegrando. E ela não conseguia andar sem a cadeira de rodas. E agora ela é capaz de levantar a perna e andar. E você é o marido dela e esse é o filho. Qual perna, querida? Levante agora. Levante, ande comigo. Apenas levante, levante agora mesmo. Levante, levante. Cuidado com o pequeno... Isso, isso. Está ótimo, isso mesmo. Isso. Agora ande. Vamos, vamos.
Vire-se, vire-se agora mesmo. Apenas levante as pernas. Mais alto, levante mais alto. Mais alto, levante mais alto. Isso é algo que ela não conseguia fazer? Vamos! Diga às pessoas, esse é o marido. E eu te digo, quando o marido confirma, porque é verdade. Ela tinha câncer desde 1964. Ela teve o quadril quebrado como resultado disso. Ela estava em uma cadeira de rodas, não conseguia andar sem cadeira de rodas ou andador. E ela está andando agora e ela continuará andando. Isso parecia impossível, o que você acabou de ver agora mesmo. E de onde vocês são? Oklahoma. Sério? Qual igreja vocês frequentam lá? Igreja Batista Crown Heights. Você veio acreditando que ela sairia daquela cadeira de rodas? Você acreditou. Essa é a razão pela qual vieram. Querido Jesus, você não decepcionaria este homem por nada neste mundo. Nós apenas te agradecemos pela sua misericórdia. Nós apenas te agradecemos. Apenas te agradecemos. Venha, ande por aqui. Oh, não chore. Você está tão feliz. Você sabia que sua mãe iria andar? Você sabia? Você sabia? Você soube ontem à noite. Como você soube disso? Sério. Diga ao povo. Apenas diga a eles. O Senhor me disse ontem à noite que minha mãe seria curada. Ele não desapontaria esse menino por nada neste mundo. O maravilhoso Jesus que eu conheço não decepcionaria esse menino por nada neste mundo. Você sabe como Deus realmente é? É isso. Ele não desapontaria esse menino. Isso, querida mãe, caminhe. Vamos. Vamos. Levante sua perna, levante ainda mais alto. Ainda mais alto, continue. Mais alto. Sua mãe está andando, criança. Ela estará jogando futebol com você na próxima. Vamos. Mais alto. Ela me diz que mal pode esperar para ver o médico dela. Querido Jesus, eu te agradeço. O poder do Espírito Santo passa por este corpo e nós te louvamos. Te damos toda a honra, te damos toda a glória. Maravilhoso, maravilhoso Jesus. Isso é algo que você compartilhará com qualquer ser humano, compartilhará a glória. Ela disse, eu vou contar a todos. E aqueles que ela não contar, o filho dela vai. Vai em frente. Tudo que você precisa fazer é levar a sua mãe para se exercitar. Muito bem. Dê a ela uma bola de futebol para jogar. Dê a eles uma grande salva de palmas. Ele teve 3 fusões. E ele agendou a próxima. Nunca verá essa operação. Apenas curve-se. Curve-se. E você não sente dor? Nada. Você está surpreso? É por isso que você veio. Curve-se novamente. Apenas curve-se. E você não sente dor? O quê? Essa é a primeira vez em 31 anos que este homem não sente dor. Você é batista também? Ele é do Ministério da Igreja Metodista Unida. Dr. Thomas, venha cumprimentá-lo. Aplaudam-no. Aplaudam-no. Oh, querido Jesus, que o poder do Espírito Santo venha sobre ele. Que o poder do Espírito Santo toque este olho. No poderoso nome de Jesus, o poder de Deus passa por esses corpos. Juramos dar-lhe o louvor. Juramos dar-lhe a glória. Juramos com a nossa vida. Juramos. Juramos com a nossa própria vida. Juramos dar-lhe o louvor. Juramos com a nossa vida. Oh, o poder glorioso do Espírito Santo. Aquele mesmo poder que entrou naquela tumba e ressuscitou Jesus dos mortos. O que é isso aqui? Essa senhora tinha uma condição na coluna vertebral por 20 anos e o médico a mandou
E ela disse que, na verdade, ela não acreditava que isso aconteceria. Mas ela foi curada e ela disse que agora ela vai sentir falta do médico dela. O médico dela que a enviou. E de onde você é? Você é de Joplin, Missouri? E seu médico que te enviou? Qual é o nome do seu médico? Bem, ele acabou de perder uma paciente aqui. É uma condição na coluna vertebral. Incline-se agora mesmo. Apenas incline-se. E você não sente nenhuma dor? Sem dor. Oh, querido Jesus, eu te louvo. Eu te dou louvores. E abençoe aquele médico. Quem quer que ele seja, abençoe-o. Não me agradeça, eu não fiz nada. Incline-se, faça tudo o que você não conseguia fazer. Você não conseguia fazer isso. Eu espero que o seu médico possa ver você agora. Olha isso. Ele vai ficar surpreso. Não me agradeça, eu não fiz nada. Oh, Jesus. Apenas vá. Vai, dê a Deus todo louvor. Isso é tudo novo para você. Venha cá. Isso é tudo novo para você, venha cá. Que igreja você frequenta? Presbiteriana. Eu simplesmente amo isso. Sabe, eu simplesmente amo isso. Isso torna Jesus tão real. Eu não entendo como alguém poderia estar em um culto como este. E sair deste culto a mesma pessoa que eles eram antes de entrarem. Quantos entendem o que eu estou falando? Veja, é isso que eu falo. Se nada está acontecendo na sua igreja, vá para onde está acontecendo, porque está acontecendo. É bem assim. Não perca isso. Esta é a melhor hora da igreja. O que temos aqui? Acidente com automóvel. Querido Jesus, eu louvo o poder de Deus. E o que temos aqui? Qual parte do corpo? Curve-se agora mesmo. Eu vim na espera de ser curada. E você foi? Tudo bem? Quanto tempo você tem artrite na coluna? Por 20 anos? Querido Jesus, eu te adoro e eu acho que você é batista. Não, senhora, ela diz, eu sou metodista. Enquanto ela está caindo no poder, ela diz, não, senhora, eu sou metodista. E o que é isso? Um disco rompido. Curve-se agora. Curve-se. Quem acabou de ter o seu ouvido aberto? Alguém acabou de ter o seu ouvido aberto. Tampe o seu ouvido bem forte. Bem nesse momento, o ouvido de alguém se abriu. Onde você está? Alguém aqui me ouve perfeitamente. O ouvido. Tampe o ouvido bom para checar. Numa fração de segundo, alguém... Qual ouvido abriu? Bem, venha cá. Oh, isso é glorioso. Oh, querido Jesus, eu te adoro. Eu te louvo. Eu te louvo. Por qual motivo ela veio? Querido Jesus, eu agradeço pela cura desta hérnia, o poder de Deus. Venha cá. E você não esperava por isso. Tampe bem o seu ouvido. Vire-se. Você me ouve agora? Diga, eu amo Jesus. Diga, louve ao Senhor. Por quanto tempo você era surda, minha querida? Desde quando você tinha 4 anos? E quanto tempo faz isso não é da conta de ninguém? Sério? Qual igreja você frequenta? Uma igreja batista. Ela quase se esqueceu da igreja que frequenta. Sério, uma metodista. Bem, o que quer que ela fosse, quando ela veio, ela nunca mais será a mesma, eu te digo isso. Tampe essa orelha de novo. Você me ouve agora? Você me ouve agora? Você me ouve sussurrar? Sim, eu te ouço sussurrar. Bem, isso é o suficiente. Aplauda-na. Vá em frente. Isso foi instantâneo. O que temos aqui?
Ela está apavorada. Eu estou apavorada. Eu estava esperando para trazer a minha filha aleijada aqui. Eu acabei sendo curada. Eu simplesmente amo isso. Sabe, eu tenho certeza que Deus tem senso de humor. Eu digo isso a você. Eu sei que Deus tem senso de humor. O irmão Roberts me curou 2 vezes pela TV. Venha aqui, irmão Roberts. Venha. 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 Venha, irmão Roberts. Venha cá, venha cá. Venha cá, irmão Roberts. Eu nunca curei ninguém na minha vida. Ela foi curada pelo Senhor que cura. Aqui está alguém que Deus usou para te chamar até aqui. Eu queria vir aqui e louvar a Deus pelo que Ele fez. O querido Jesus, nós te louvamos. Nós te louvamos. Oh, isso é tão maravilhoso. Bem, o que é isso, querida? Uma cura no pescoço. Ela diz, estou assustada. Mova, mova, mova o pescoço, mova. Você não vai cair? Ela disse, oh, você tem certeza? Querido Jesus. Querido Jesus, que cada parte deste corpo sinta o poder da ressurreição. Eu te adoro. Quem teve um estouro neste momento no ouvido? Quem teve um estouro? Você deve saber. O outro ouvido foi aberto e aconteceu exatamente agora. Você, querida, onde você estava? No coro. E aconteceu naquele exato momento. E você está maravilhada. Qual ouvido abriu? E por quanto tempo você foi surda? Desde que você tinha 5 anos de idade? A glória está nela. Eu gostaria de conseguir contar. Eu gostaria de conseguir. Tampe seu ouvido bom. Você me ouve agora? Sim. Você ouve tudo que eu digo? Sim. Cada palavra que você diz. E você está maravilhada. E você era surda desde os 5 anos de idade. Quão surda você era daquele ouvido? Eu não conseguia entender as palavras. Eu entendo tudo o que você está dizendo. Você me ouve perfeitamente agora. Você me ouve agora? Você me ouve agora? Quantos podem admitir que isso é Deus? Querido Jesus, eu te adoro. Eu te adoro. Eu te honro. A glória que está nela. De onde você é? O poder de Deus está em você. Qual igreja você frequenta? Igreja Metodista Will Rogers. Há uma glória que está nela, que é linda. Querido Jesus, apenas abençoe, apenas abençoe. Alguém lá em cima, no coro, onde quer que ela estava sentada, alguém perto dela o suficiente a ponto de tocar, recebeu cura, onde quer que você esteja sentado, alguém com problema cardíaco, perto o suficiente para tocá-la, onde quer que você esteja, você foi curado, volte para o seu médico e será confirmado. O que é isso? Eu não sei para onde ir. Diga, eu amo Jesus. Diga, louvado seja o Senhor. Eu estou feliz. Esse é o seu aparelho auditivo. Retorne-o e receba um reembolso. Vá, pode ir. O que é isso aqui?
Artrite, essa cadeira de rodas dela, ela teve artrite por 5 ou 6 anos. Vá em frente, deixa ela ir. Vá, continue caminhando, levante as pernas, mais alto, levante-as, continue caminhando, querido maravilhoso Jesus. E há outro câncer. É tão rápido, por favor, me perdoe por não demorar mais com alguma dessas pessoas, mas todo este santuário está cheio da glória do Senhor. A outra cura de câncer, que eu não sei onde está. Cada ponto de dor deixou esse corpo. Em nome do poderoso Jesus. E alguém com esclerose múltipla. Mas o que é isso aqui, Ruth? Traga ela aqui. Há mais cura de esclerose múltipla e também de leucemia. Cura de leucemia. O que aconteceu aqui? Essa jovem estava usando essa cinta, ela tirou a sua própria cinta e saiu da cadeira e disse que não tinha absolutamente nenhuma dor no pescoço. Isso estava em seu pescoço. Foi uma fratura por estresse. Eu estava vindo para Tulsa e o senhor me deu um emprego de professor aqui e eu estava vindo para Tulsa e sofremos um acidente no caminho. Mas o tempo todo eu senti que o senhor estava comigo. Mexa o pescoço agora, apenas mexa. Mexa mais forte. Mais forte. Mexa para o outro lado. E você não sente dor? Faça o mais forte que puder. Você não sente nenhuma dor? Nada. Querido Jesus, apenas obrigado. O que mais podemos dizer? O que mais podemos dizer do que apenas agradecer? O poder do Espírito Santo passa por este corpo e nós te louvamos. Onde está o caso de leucemia? Está em algum lugar por aqui e o poder de Deus passa por este corpo. O que é isso aqui? Cura nas costas. Curve-se, Senhor. Curve-se. Obrigado, querido Jesus. Apenas obrigado. E o que é isto aqui? Outra cura nas costas. Querido Jesus, eu te louvo. Eu te glorifico. E o que temos aqui? Catarata. Ela teve por 2 anos. Em qual olho? Você está me vendo perfeitamente? Oh, sim. Eu desci até aqui. E você me vê agora? Oh, sim, eu posso ver tudo claramente como se fosse novo. E catarata em ambos os olhos. Coloque o seu dedo no meu nariz. Coloque o seu dedo no meu nariz. E você vê perfeitamente? Você vê perfeitamente? Sim, eu consigo ver tudo. O que você vê? Eu vejo todas as pessoas lá embaixo, cada um deles. Que cor é a roupa dela? Vermelho, xadrez, azul e branco. O que mais você vê? Bem, eu vejo todo mundo. Eu posso ver tão bem como eu podia ver antes. E você tinha catarata em ambos os olhos. Querido Jesus, obrigada. É isso que eu quero. Eu tenho tentado receber Jesus para entrar na minha vida e eu não conseguia, mas eu me sinto tão feliz que eu tenho que falar sobre isso. Louve ao Senhor! Louvado seja o Senhor! Louvado seja o Senhor! Louvado seja o Senhor! Louvado seja o Senhor! Eu estou tão feliz! Vá para o lado, vou me sentar e deixá-la assumir. Eu moro sozinha e eu assisto você todos os dias. Sim, eu orei a Deus que algum dia eu pudesse te ver e Ele respondeu a minha oração. Oh, eu estou tão feliz. Eu estou tão feliz. Apenas vai e assuma. Me desculpa. Eu acho que isso é maravilhoso. E você nunca nasceu de novo? Eu orei para isso e pedi a Deus toda noite e dia para me dar a chance. Querido Jesus, agora mesmo, a experiência do novo nascimento. Ela recebeu mais do que orou. Querido Jesus, diga, querido Jesus, você entrou no meu coração. Eu nasci de novo. Isso não é lindo? Você conhece? Você a conhece? Oh, apenas diga mais uma vez, aleluia. Levante as duas mãos, vamos, cante, aleluia.
Cante com toda a sua força. Curve-se. Curve-se agora mesmo. Querido Jesus, eu te louvo, eu te glorifico, eu te adoro. O que é isso? Eu repreendo todos os vestígios de artrite. Vá no poderoso nome de Jesus. Eu te adoro, maravilhoso Jesus. Receba. Este não é o meu culto. Este é o culto dele. Receba qualquer coisa. Eu não me importo com o que seja. O que é isso aqui? Eu te louvo, o poder do Espírito Santo. O que é isso aqui? Rápido. O poder do Espírito Santo passa por este corpo. Não importa o que seja, Senhor. Eu recebo. Receba onde você está sentado. Senhor, eu recebo. O poder do Espírito Santo passa por este corpo. O poder do Espírito Santo. O poder... O poder do Espírito Santo passa por este corpo. Eu te louvo, Jesus. Curve-se agora mesmo. Curve-se. Você não sente nenhuma dor. E o poder do Espírito Santo passa por este corpo. Receba qualquer coisa. Eu sei. Eu te louvo, maravilhoso Jesus. O corpo dele acabou de receber a visão e o poder do Espírito Santo passa por este corpo. Essa mulher acabou de receber a cura de um dos ouvidos. Você estava bem lá em cima. Jesus, eu te louvo, eu te adoro. Eu sei que o poder do Espírito Santo está passando por estes corpos. Vocês, enquanto estão sentados, apenas cantem. Fechem os seus olhos, levante a sua cabeça e cante. Lembrem-se de algo, amados. Lembrem-se de algo. Vocês estão sentados aqui vendo o poder de Deus sendo manifestado. Há apenas uma resposta para isso, mas você viu que é Deus. Essa é a única resposta. Não há outra resposta. É apenas Deus. É apenas o poder de Deus em ação, mas lembre-se de algo. Há um milagre que é maior do que esses milagres que vocês têm testemunhado. Há um milagre que é muito maior do que a cura do físico. Você pode viver e morrer neste corpo doente, mas, amado, você não pode viver sem aquele grande milagre que é a experiência do novo nascimento. Esse é o maior milagre que existe. Não há maior milagre do que a experiência do novo nascimento e a remissão dos pecados. Agora mesmo, neste momento, eu quero que cada pessoa neste lugar, eu não me importo onde você está, mas que diga: Catherine Kuhlman, é isso que eu quero. Eu quero essa experiência do novo nascimento. Eu quero que venha à frente e fique bem aqui. Vamos. Venha à frente e fique bem aqui. Vem, até que se enche os corredores. Eu vou orar por você. Eu não falo sobre cura física. Eu quero nascer de novo. Vamos. Vamos. Venha, venha. De qualquer lugar deste grande santuário. Venha. Vamos lá. É isso que eu quero. Eu quero nascer de novo. Venha. Oh, é Jesus. Venha, venha. É isso que eu quero. Eu quero nascer de novo. Venha.
Eu estou falando sobre aquele milagre espiritual. Eu não estou falando sobre uma cura física agora. Eu quero nascer de novo. Jesus diz vem. O Espírito diz vem. E é isso que eu quero. Eu quero nascer de novo. Eu nunca tive essa experiência do novo nascimento. Venha. Isso mesmo, venha, venha. Venha. Isso mesmo, é isso que eu quero. Experiência do novo nascimento. Eu quero nascer de novo. Venha. É isso que eu quero. Jesus disse, venha. É isso mesmo, Jesus. Jesus diz, vem. E o Espírito diz, vem. Eu quero saber se os meus pecados estão perdoados. Venha, vamos, vamos. Venha, aqui vem eles. Aquele corredor pode se tornar o seu santuário. Venha, venha, venha. Eu não estou falando sobre curas físicas. Agora eu estou falando sobre aquela experiência do novo nascimento. Eu nunca nasci de novo. Eu nunca tive essa experiência do novo nascimento. E é isso que eu quero. Eu quero que Jesus perdoe os meus pecados. É isso que eu quero. Venha. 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 Venham. Não bloqueiem os corredores. Venham. Não bloqueiem os corredores. Venham. E aqui eles vêm. Venham. E continuam vindo. E eles continuam vindo. E continuam vindo. Cantem mais uma vez. E eles continuam vindo. Venham. E eles continuam vindo. E continuam vindo. E continuam vindo. Venha, oh Jesus. E continuam vindo. E continuam vindo. E continuam vindo. E continuem vindo. É isso que eu quero. Eu quero que Jesus perdoe os meus pecados. Eu quero nascer de novo. Não bloqueiem os corredores ali, por favor. Não bloqueiem os corredores. E eles continuam vindo. E eles continuam vindo. E continuam vindo. Fechem os olhos agora. Apenas fechem os olhos agora. Você pode estar na escada vindo para cá. Essa escada pode se tornar o seu altar. Essa escada pode se tornar o seu altar. Esse lugar onde você está bem agora pode se tornar o seu altar. Alguns aí não conseguem passar. Mas esse lugar onde você está parado, talvez você só andou meio metro, talvez quase um metro. Mas ainda assim você veio. E ainda estão vindo. E ainda estão vindo. E ainda estão vindo. Você veio. Jesus disse que se confessarmos os nossos pecados, a única pessoa cujo pecado ele não perdoará é aquela que não confessa que é um pecador. Se você confessar, se você apenas confessar, se você simplesmente confessar e dizer, querido Jesus, eu sou um pecador. Eu sei que sou um pecador. Você sabe que eu sou um pecador. Perdoe pelos meus pecados. Você pode estar lá em cima e você não conseguiu descer. Você pode estar longe nas fileiras superiores ou em algum lugar na galeria. E você não conseguiu descer. Ele ouvirá a sua oração de confissão, mesmo você aí longe. Eu te prometo. Eu te prometo. Esta é a palavra dele, ele não pode mentir. E ele disse. Ele disse. E você pode apostar a sua vida nisso. Ele prometeu. E você pode apostar a sua vida nisso. E ele disse que se você confessar os seus pecados, e apenas uma pessoa pode perdoar os pecados, e essa pessoa é o próprio Filho do Deus vivo, o grande sumo sacerdote.
E ele é o seu grande sumo sacerdote, neste exato momento. Está à direita do Deus Pai, vivendo para interceder por você. Senhor, faça isso. Eu não me importo qual é a sua posição na vida. Dentro de você, você está com fome, você está com fome, você sentou aqui. Você está reconhecendo uma fome pelo espiritual. Você quer paz de espírito e paz de alma. E o único lugar onde você encontrará em todo mundo está no coração de um homem ou de uma mulher que nasceu de novo. Você não encontrará em nenhum outro lugar. Seja corajoso o suficiente. Onde quer que esteja sentado ou parado, diga: eu confesso que eu sou um pecador. Perdoe pelos meus pecados. Venha ao meu coração. Qualquer mocinha faria isso. Apenas faça isso. Você fingiu por tanto tempo. Apenas seja honesto consigo mesmo e honesto diante de Deus agora mesmo. Diga: querido Jesus, eu confesso que sou um pecador. E a única pessoa cujo pecado ele não perdoará é aquela que não diz, aquela que não confessa. Feche os olhos, mas levante a cabeça. Jesus se levantou. Levante a cabeça, descaradamente. Diga em voz alta: querido Jesus, diga de novo: eu venho até você. Eu confesso que sou um pecador. Eu confesso meus pecados a você. Cubra meus pecados com sangue. Entre em meu coração agora mesmo. Eu prometo viver por você. Deste momento em diante, aceite-me do jeito que eu sou. Em nome de Jesus. Amém. E querido Jesus, neste momento eu oro que o teu Espírito, o Espírito Santo, testemunhe com o Espírito deles. O Espírito Santo. É por isso que o cristianismo não é uma religião. É uma grande experiência espiritual. E neste momento, o Espírito Santo testemunhará com cada homem e mulher que confessaram seus pecados e que passem da morte para a vida. Estando em qualquer lugar, estando no coral, Jimmy cante: tenho paz. That chorus lift it. Levanto os meus olhos para os montes e pergunto: de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor. Como sombra que o protege, ele está à sua direita. De dia o sol não te ferirá, nem a lua de noite. O Senhor o protegerá de todo o mal, protegerá sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre.